A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita aos senhores deputados que a subscrevam. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constando a pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência comunica o recebimento. De documentos referentes aos projetos de lei número 592-2015, 3.943-2016 e 4.222-2017, necessários à sua tramitação em atenção, ao pedido de diligência da comissão. Desculpa, consultora. Presidente, acusa o recebimento do projeto de lei número 4.087, 2017. E designou como relator o deputado Urval Ângelo, em virtude de redistribuição. A sessão está suspensa por cinco minutos. A apreciação do plenário da Assembleia. Projeto de Lei 4.616 de 2017, em primeiro turno, dispõe sobre a revisão anual dos subsídios. Vencimentos e proventos membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, referente ao período de julho de 2015 a junho de 2016. Autoria da Defensoria Pública. Relator, deputado Isauro Calais. Com a palavra, o relator. Presidente, para discutir. Não, deixa eu falar. Não chama, não, porque eles vão passar meio constantemente. Obrigado. Senhor Presidente, é Senhor Presidente, deputado Leonido de deputado Mourão, deputado João Leite, deputado Sargento Rodrigues, deputado Eli funcionários da nossa Casa, público presente, defensora pública geral, colegas defensores, o parecer em primeiro turno do projeto de lei. 4.616, barra 2017, de autoria da Defensora Pública Geral. Encaminhado a essa casa, por meio de ofício 4, barra 2017, projeto de lei, dispõe sobre revisão anual dos subsídios, vencimentos e proventos dos membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, referente ao período de julho de 2015. A junho de 2016. Negócio... Publicado no Diário Legislativo, 21 de 9 de 2017, a proposição foi distribuída às, com... às comissões de Constituição de Justiça, Administração Pública, Fiscalização Financeira e Orçamentária. Vem a matéria preliminarmente a esta comissão para aparecer sobre a sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 1023. Do regimento interno. O projeto de lei em exame dispõe em síntese, nos termos do artigo 1 que ficam um revistos subsídios e vencimentos e proventos dos membros e servidores da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais mediante a aplicação do índice de apenas 8,84 nos termos do inciso 10 do artigo 37 da Constituição da República e do artigo 24 da Constituição do Estado de Minas Gerais relativamente ao período de julho de 2015 a junho de 2016, a partir de 1º de maio de 2017. Estabelece ainda que a revisão se aplica ao servidor inativo, não se aplica ao servidor inativo, cujos proventos tenham sido calculados nos termos dos parágrafos 3º e 17 do artigo 40 da Constituição da República e sejam reajustados na forma prevista no parágrafo 8º do mesmo artigo, bem como o servidor inativo que trata o artigo 9º da Lei Complementar Estadual 100 de 5 de novembro de 2017 de 2007. O reajuste previsto no projeto aplica-se também às vantagens pessoais que se referem para o quarto artigo 1º da Lei 14683 de 30 de julho de 2003 e o parágrafo terceiro do artigo 1º da Lei número 10470 de 15 de abril de 1991. E não será deduzido do valor da vantagem temporária, temporária incorporável, VTI, instituído pela Lei 15787, de 27 de outubro de 2005. Na justificativa que acompanha a proposição, a Defensoria Pública Geral do Estado de Minas Gerais esclarece que os subsídios dos membros da Defensoria Pública foram revistos e escalonados pela Lei 21 2016 de 2014 tendo sido a última parcela aplicada no mês de junho de 2015, sendo certo que desde então não foi observada a recomposição das perdas inflacionárias. No mesmo sentido, além das carreiras da Defensoria Pública, ainda estarem prevista em lei do Poder Executivo, lei 15301 de 2004, cuja situação pretende ser regularizada pela PL 4048/17 em trâmite. As tabelas dos vencimentos relativos ao padrão inicial remuneratório das carreiras de auxiliar administrativo da Defensoria Pública, assistente, administra... assistente administrativo da Defensoria Pública e gestor da Defensoria Pública, ainda são aquelas con... constantes da Lei 15961 de 2005, sem que tenha havido respectiva recomposição no mesmo período. Para fim de recomposição das perdas inflacionárias, foi adotado o Índice Nacional de Preço ao Consumidor IPCA, apurado no período de julho de 2015 a junho de 2016, qual seja 8,84%, conforme divulgado no site eletrônico do Banco do Brasil, no Banco Central do Brasil. Sob o prisma jurídico-constitucional, cumpre dizer que a proposição confere efetividade ao disposto do artigo 37, inciso 10, da Constituição da República, cujos termos seguem transcritos. A remuneração dos servidores públicos e subsídios que trata o parágrafo 4 do artigo 39 somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada a iniciativa privativa de cada caso, assegurada a revisão geral anual sempre na mesma data, sem distinção de índice. Trata-se, pois, de mera recomposição remuneratória em face de perdas inflacionárias. No que concerne a iniciativa da Defensoria Pública para a apresentação de proposições legislativas referente à sua organização, bem como a revisão da remuneração e subsídio dos seus membros e servidores, manifestou-se esta comissão quando da apreciação dos projetos de lei Complementar 5.1 e 54 de 2016, pelo reconhecimento da iniciativa legislativa privativa daquele órgão nos seguintes termos: adentrando-se no ponto atinente à iniciativa legislativa conferida à Defensoria Pública em virtude da promulgação da Emenda Constitucional n 80 de 2014, entendemos que a norma disposta no parágrafo 4 do artigo 134 da Constituição da República é de aplicabilidade direta e imediata às defensorias públicas estaduais, especificamente quando a ela se estende as regras atinentes à iniciativa legislativa que se refere ao inciso 2 do artigo 96. A propósito, o Supremo Tribunal Federal já se manifestou a respeito do parágrafo 2 do artigo 134 da Constituição da República, reconhecendo sua aplicabilidade imediata, por se tratar de norma similar à que, ora, analisamos, no que tange a eficácia ou aplicabilidade, colo, é, colo, coloca-se os fundamentos utilizados para a defesa auto-aplicabilidade auto -aplicabilidade do disposto no parágrafo. No parágrafo 4 do dispositivo mencionado, eis a manifestação do ministro Ricardo Lewandowski em trecho do seu voto condutor. O artigo autoaplicável é de eficácia imediata. No dizer do professor José Afonso da Silva, as condições gerais a essa aplicabilidade são a existência de apenas do aparato jurisdicional, que significa aplicam-se só pelo fato de serem normas jurídicas que pressupõem no caso a existência do Estado e seus órgãos. Assim, ainda que não seja densidade no seu conteúdo normativo, a autoaplicabilidade do referido dispositivo decorre do simples fato de integrar a Defensoria Pública no aparato organizacional do Estado como instituição autônoma e livre e subordinação ao executivo e demais poderes. Como corolário, embora a Constituição Mineira ainda não preveja em seu texto, de modo expresso, a iniciativa legislativa do defenso, da Defensora Pública Geral para dispor sobre a organização da Defensoria Pública, entendemos que a autoaplicabilidade da norma disposta no parágrafo, no parágrafo 4 do artigo 134 da Constituição da República garante à Defensoria Pública a iniciativa quanto à deflagração de proposições legislativas, independentemente de alteração da Constituição Mineira. Corroborando o que disse o, at o atual artigo 5º-A da Lei Complementar nº 65, de 16 de janeiro de 2003, acrescentando pela Lei Complementar número 141, de 13 de dezembro de 2016, assegura competência privativa à Defensoria Pública para propor a esta Casa Legislativa projeto de lei que dispõe sobre a fixação ou revisão... De subsídios dos membros da carreira e da remuneração de seus servidores. O artigo 169 da Constituição da República estabelece que a concessão de qualquer vantagem ou aumento de remuneração só poderá ser feita se houver prévia dotação orçamentária suficiente para atender às projeções de despesa de pessoal, aos acréscimos delas decorrentes, bem como se houver autorização específica da lei de diretrizes orçamentárias. destaca-se que foi apresentada no ofício encaminhado do projeto de lei a projeção do impacto orçamentário que será gerado pela revisão remuneratória com destaque e seus reflexos na lei de responsabilidade fiscal. É importante registrar que o Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais consulta 977671 o entendimento de não serem aplicáveis à Defensoria Pública as restrições do artigo 22 e 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal, mesmo na hipótese de o um Poder Executivo estar acima dos limites de gasto com o pessoal prudencial ou total, face à autonomia funcional, administrativa e financeira orçamentária atribuída constitucionalmente à Defensoria Pública. A Defensora Pública Geral do Estado de Minas Gerais assevera é ainda que a composição do orçamento da Defensoria Pública para o ano de 2018, determina, determinada pelos artigos 19 e 20 da LDO, de observância obrigatória, revela o um orçamento de 2018, será no mínimo aquele previsto em 2017, acrescido do IPCA, necessário à revisão anual. Nesses termos, e considerando o incremento do IPCA, ao orçamento de 2017, o acréscimo da despesa tem perfeita adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual, conforme previsto expressamente na LDO vigente, estando também compatível com o plano plurianual nos termos do artigo 69 da Constituição da República, além de ter conformidade com o inciso 2 do artigo 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Conclusão, pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4616, 2017, com a emenda número 1 a seguir redigida. Emenda número 1, desse o artigo 2, a seguinte redação: o percentual de revisão previsto no artigo 1o será aplicado sobre o subsídio do defensor público geral, defensor público. Subdefensor público geral, corredor-geral e dos defensores previstos na lei número 21-2016-2014. E sobre os vencimentos básicos da carreira de auxiliar administrativo da Defensoria Pública, assistente administrativo da Defensoria Pública e gestor da Defensoria Pública, constante dos itens 12, 1.21 e do, do anexo da lei 15 961. De 2005, cujos valores passam a ser aqueles constantes do anexo, anexo 1 e 2 da lei a partir de 1 º de janeiro de 2017, lido o parecer, senhor presidente. Em discussão, o parecer. Para discutir, presidente. A palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, é, talvez os defensores públicos, que aqui se encontram, inclusive, com a presença da senhora defensora-geral. É, que foi responsável por encaminhar o projeto de lei, esteja preocupado, por que, que o deputado Sargento, a senhora Cristiane Neves Procó, Procópio Malar, esteja tão preocupado, por que, que nós estamos aqui tanto falando e por que, que o deputado Sargento Rodrigues tem é, preocupado com essa matéria? Olha, eu estou aqui há 19 anos e os defensores públicos que aqui se encontram nesse plenarinho, que tem pelo menos esse tempo de casa. Sabe quantas vezes nós mobilizamos para defender a categoria deles? A não ser que a memória apagou. Mas aqueles que têm memória sabem disso. Aqui não tinha. O deputado Isauro Carais chegou agora neste mandato. Antes dele, deputado João Leite. Nós aqui, inclusive nos governos a essa anastasia, nós brigamos muito, professor Morão, para que a defensoria alcançasse um patamar de dignidade principalmente dos seus defensores. Ocorre que é uma questão que a gente precisa travar o debate. E a Defensoria Pública de Minas Gerais vai precisar fazer o debate interno. Porque o que a Defensoria sempre buscou e sempre almejou foi ganhar o mesmo status do MP, como órgão autônomo, do ponto de vista financeiro, administrativo, orçamentário. E ganhou grande autonomia com a emenda constitucional 84. Tanto é que ganhou autonomia que quem encaminhou o projeto de lei foi a defensora pública. Foi ela que encaminhou o projeto de lei. Só que, quando nós buscamos uma autonomia, a gente busca bônus e ônus. Bônus e ônus. Viu, presidente? Vossa Excelência, que é o operador do direito, é atento. Eu que sou operador do direito, sou a, estou atento. O nosso professor aqui, nosso decano, professor Bonifácio Mourão, nós temos que. A defensoria pública precisa travar esse debate. Seja interna e seja conosco. Porque quando se busca autonomia, quando se busca equiparação de salários, para que os defensores possam ganhar igualzinho membros do MP, e que eu sou a favor. Quero deixar isso claro. Eu sou a favor de toda a autonomia. Fiquei feliz com a autonomia dada pela Emenda Constitucional 84 para a promoção da ação civil pública. Eu só não vi ainda, senhora defensora, nem da senhora, nem de nenhum defensor ou defensora, um aceno para os 157 mil servidores do Poder Executivo que estão sem a reposição da data base. Das perdas salariais que os senhores estão solicitando aqui, das perdas inflacionárias. Eu queria ver uma iniciativa de alguns dos defensores. Inclusive, presidente, eu quero pedir à nossa consultoria, à nossa competente consultoria, que na terceira fase, considerando, considerando a votação dessa matéria, apresentar um requerimento, provocando formalmente a defensora-geral aqui do Estado, para que ela solicite. Os seus defensores, nas áreas específicas, seja no direito administrativo, no direito público, para promover ação civil pública em favor dos 157 mil servidores públicos que estão com salário parcelados há quase dois anos. Há quase dois anos, presidente. Eu quero ver, já que a defensoria pública sempre se pautou do lado mais fraco, e é essa visão que nós todos temos da defensoria pública, porque o defensor público é que vai defender aquele que ninguém quer defender. É o criminoso que não tem advogado para pagar. Que cai na mão de quem? Do defensor público. E nós temos excelentes e competentes defensores e defensoras, porque ao longo do tempo foi cada vez mais exigindo a qualificação e apertando cada vez mais o seu concurso. Mas eu quero ver a iniciativa. Porque, infelizmente, o que eu aprendi no meu curso de direito, de chamado freios e contrapesos, professor moral ele é muito bonito. Quando o mestre, quando o doutor lá na academia de direito está nos ensinando. Na prática é um jogo de compadrio. É um jogo de compadrio. Não existe freios e contrapesos. Será que o defensor não quer autonomia dada pela Emenda Constitucional 84 de 2014? Se querem autonomia promova de forma autônoma, uma ação civil pública para cobrar do poder executivo o atraso lá no Rio Grande do Sul, o governador mandou para a assembleia um projeto de lei prevendo a indenização das parcelas não pagas com juros e a correção devida. Eu fui lá e copiei o projeto do governador e apresentei aqui. Projeto apresentado. Mas nós queremos ver uma ação nós queremos ver uma ação, porque as ações que a gente tem visto até o presente momento, quando se trata dos servidores de segurança pública, a gente vê bravos defensores e firme, buscando a punição quando há acusação de violência policial. Eu gostaria muito de ver uma ação civil pública proposta pela Defensoria Pública falando o seguinte: olha, a revisão geral anual, prevista no artigo 37, inciso 10, não foi dada. A data base prevista na lei 19.973 de 2011, lá no seu artigo 7, que é 1 de outubro, 1 de outubro agora completou a terceira data base. Polícia civil, polícia militar, bombeiro, agente prisional e sócio educativo. Nada. O governador está calado e inerte. Então, senhora defensora, hoje a senhora tem autonomia. Hoje a senhora pode encaminhar o projeto de lei que nós vamos votar. E já lhe adianto, nós vamos votar favorável. Não haverá pedido de vista. A nossa discussão aqui é outra. A discussão que eu coloquei aqui, e que ainda defendo, vou votar favorável. Mas se os senhores defensores, se as senhoras defensoras querem a autonomia, querem a simetria dada na emenda constitucional 84 de 2014, a simetria requer, inclusive, que a revisão geral de vocês. Não seja igual ao servidor de vocês. Por que, que eu falo isso? Porque os servidores do, tribo, do Ministério Público obtiveram 4,39% esse ano de revisão geral anual. Servidores! O Tribunal de Contas, 6,29%. O Tribunal de Justiça, 3,5%. A Assembleia de Minas, 4,57%. E os senhores estão defendendo aqui 8,84%. Se fosse só para o servidor. Não haveria nenhum questionamento. Só que é também para os defensores. E aí é onde entra a minha preocupação. Quem busca simetria, busca bônus, mas busca ônus. Eu também queria. Eu queria, defensora. Eu queria os 4,57. Os deputados aqui também. Quanto ganha aqui o deputado estadual? Salário bruto: 25,322. Para quanto vai o salário da defensora geral? 28,486. Ah, mas por que a defensora geral que o senhor está falando? Porque o do presidente do poder é o meu salário meu. O salário do presidente da Assembleia é 25,322. Então quem busca simetria com o MP, autonomia, vitaliciedade, irredutibilidade de salário, inamovibilidade, tudo isso que os senhores e as senhoras defensores buscaram, busca bônus, mas busca ônus. Porque é óbvio. Essa balança tem que ter ver equilíbrio. Você vai ter servidor só com direitos? Não, ele tem que ter dever também. Eu também gostaria dos 4,57%, foi dado para os servidores. Mas por que eu não posso? Porque a Constituição da República diz: olha, deputado, o seu salário só pode ser visto na proporção de 75% do que ganha o deputado federal, quando o deputado federal obtiver. Então, nós temos uma coisa aqui que está híbrida, viu, defensora? Está híbrida. Nós precisamos separar isso. Eu já até pedi a consultora aqui. Que faça um estudo, presidente é, leonídio Bolsas, de uma propositura de uma proposta de emenda constitucional. Porque o caminho de vocês é sem volta com a emenda constitucional 84. A simetria manda aplicar, inclusive, o, o inciso 5o do artigo 93. E eu, a gente que é o operador do direito, a gente busca. Olha, deputado, não tem problema jurídico aplicar esses 8,84, não. Não há nenhuma vedação constitucional, não. Mas o caminho dos senhores e das senhoras não é esse que vocês estão buscando. O caminho que vocês estão buscando, e que eu defendo, é a simetria com o MP, que ainda não tem. Não chegou ainda. Não está para e passo. Não está. Está chegando. Mas a senhora vai ganhar mais que o presidente do Poder Legislativo. O salário dele não alterou. O que nós ganhamos desde a legislatura passada, no final aliás, no início. É o mesmo. Nós não tivemos reposição 2015, 2016 e 2017. Então, isso é fato. Isso é fato. Então nós vamos ter que estudar. Né? A, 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 a senhora defensora que encaminhou a matéria, é, nós vamos ter que fazer um estudo. Que estudo? A doutora Cristiane Neves procorma lá. Nós vamos fazer um estudo. Os senhores e as senhoras têm que debruçar. Ah, deputado. O senhor é contra a gente? Não. Eu sou defensor que os senhores e as senhoras têm autonomia igualzinho os membros do MP, porque já tem na prática. Quando mandou o projeto acabou, não precisava mais nada disso, não. Vocês podem propor ação civil pública, além das das prerrogativas e dos deveres que já tinham antes, dos direitos, deveres e prerrogativas que já tinham antes. Então a Emenda 84 trouxe isso, só que ela trouxe essa autonomia, mas ela trouxe também esse outro lado. Vocês aqui no projeto estão tendo os mesmos 8,84% que os servidores da Defensoria Pública. Essa proposta, para mim, deveria ter vindo dos servidores, não dos defensores. É assim que eu penso. Deputado, mas nós não chegamos ainda no patamar do Ministério Público, mas já está ganhando mais que os. Né? A Defensora Pública Geral vai ganhar mais que o presidente do Poder Legislativo. Isso é fato. Tem gente que fica assim, ah, deputado, não mexe com assim, não. Eu não sou deputado para não mexer em matéria que, às vezes, um defensor ou uma defensora vai ficar com raiva de mim. Não. Se tiver memória boa, vai lembrar do passado, né? Vai lembrar que quem estava aqui. O governo, deputado do PT, não tem nenhum aqui na mesa. Cadê eles? Atrás do Lula. Onde estão os deputados do PT aqui para ajudar vocês? Nenhum. E eu sei que o governador também não queria mandar o projeto de vocês, não. Queria também não. Eu não tenho meias palavras comigo, mas vou aportar o requerimento e aproveitar a presença dos senhores e das senhoras defensoras. A minha postura aqui em relação a vocês é a mesma em relação ao MP. Eu votei contra o auxílio-livro. Eu fui na tribuna e votei, porque é um escárnio. É um escárnio você pagar 15 mil reais todo ano para um promotor, um procurador. É o meu modo de pensar. E disse a senhora uma vez, falou: olha, não inventem de mandar aqui auxílio livro Porque eu farei de tudo para impedir. Porque é um escárnio. 15 mil de auxílio livre por ano. 15 mil, passou aqui na Assembleia. E eu tenho uma memória tão boa que eu não esqueci quais eram os projetos de leis. O PLC 59 do judiciário, para os juízes e desembargadores, e o PLC 61. Para os membros do Ministério Público, promotor e procuradores. 15 mil. Mas quando é o Legislativo, presidente Leonídio? ah, aí nós apanhamos igualzinho cachorro. O Legislativo apanha igualzinho cachorro. Os outros não. E por que que não batem no MP e no judiciário igual batem em nós? Um tem caneta para denunciar, o outro tem caneta para condenar. Aí até o jornalista que vai fazer a matéria fica assim. Vão chamar eu e o dono do jornal no polo passivo da ação. Eu não aguento. O dono do jornal pode até aguentar a tamancada, mas eu não aguento. Aí os deputados têm o quê? Nada. Tem nada. Por isso que nós apanhamos. Por isso que muita gente lá fora não entende, presidente. Não entende. Porque a verba de publicidade que nós estamos também extorquidos, que a Assembleia também é extorquida, Diga de passagem, porque eu tenho nojo quando eu vejo meia página de jornal com a publicidade. O governo, por exemplo, de Minas tem 100 milhões para aplicar esse ano. A Assembleia tem uma michariazinha. Aí apanha, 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 apanha. O cidadão mediano, ele não entende isso, presidente Leonidio. Ele não entende o jogo, a estrutura, os bastidores do poder, como é que funciona. Por que, que às vezes se apanha tanto? Ah, porque não, não foi lá, né? Não. A verba de publicidade foi pouca. Eu não tenho receio nenhum de travar o debate com os senhores. Os senhores estão buscando algo, os senhores e as senhoras, estão buscando algo que é natural, que é compreensível e que é um caminho sem volta a autonomia financeira e administrativa, a paridade com os membros do MP. Só não me venha pedir que eu o livro. Porque eu enfio milhões de emendas no projeto e não deixo ele passar. Porque o auxílio livre foi um escárnio. Porque depois, o cidadão liga a televisão, presidente Leonidio. Aí vem uma matéria da Lava Jato, aí põe os deputados tudo no mesmo balaio. Tudo ladrão, tudo bandido, tudo canalha. É assim que o cidadão assiste televisão: tudo bandido, tudo canalha. Eu nunca tive financiamento de setor privado. Então já comece por aí. Não tem o rabo preso com ninguém. Mas nós somos tratados assim. Mesmo nós, deputado João Leite, que somos deputados sérios, honrados, professor Morão, que estamos aqui todo dia, que trabalhamos, que damos suor, somos colocados na mesma vala comum. Mas nós não temos caneta nem para denunciar e nem para condenar ninguém. Aí nós apanhamos, apanhamos. E o cidadão lá fora não sabe se separar isso, professora Flávia. Não sabe. Não sabe separar isso, porque é o cidadão mediano não. Eu não sou contra, eu sou a favor da autonomia. Eu quero que você chegue lá, no mesmo patamar do MP. Agora nós temos que buscar aqui uma reflexão dos senhores e das senhoras. Se os senhores querem a simetria, simetria não inclui aumento dado para defensor e servidor. Defensor é uma coisa, servidor da defensoria é outra. Aqui na Assembleia, sim, servidor é uma coisa, deputado é outra. Está amarrado no texto da Constituição, são diferentes. Por isso que esses reajustes que aqui vieram, Tribunal de Justiça, MP, Tribunal de Contas, Assembleia, foram só de servidores. Que só vai haver reajuste de deputado quando Brasília se manifestar. Só vai haver reajuste em que pesa as curvas que foram feitas, né? não dos deputados. Nossa casa é uma casa que hoje absolutamente tranquila tranquila, absolutamente tranquila. Meu salário está lá na internet, verba indenizatória está na internet, está tudo lá. Eu não recebo auxílio moradia, está tudo lá. Mas nós não temos auxílio livro, nós não temos auxílio saúde, nós não temos auxílio alimentação, nós não temos ampliação de, é, é, de competência de comarca. Deputado tem nada disso, tem nada disso, professor Eli. Então nós temos que começar, presidente é, é, Leonídio a fazer o debate. Deputado tem que ter um pouco mais de brilho. Deputado tem que ter um pouco mais de sensatez e de coragem para enfrentar esses debates. Tem que ter coragem. Eu quero aqui fazer esse desabafo. Eu tô, eu vou votar favoravelmente ao projeto. Vou continuar travando esse debate lá no plenário, mas eu quero fazer uma solicitação, presidente, e peço aos senhores o apoio na votação do requerimento de terceira fase. Eu quero ver os defensores públicos, ou as defensoras públicas, propor ação civil pública, cobrando do chefe do Poder Executivo, chefe do Poder Executivo, a reposição das perdas inflacionárias, conforme determina o artigo 37, inciso 10. Sabe por quê? todos esses servidores aqui da Assembleia, do Tribunal de Justiça, Ministério Público Tribunal de Contas, o argumento foi o mesmo. Artigo 37, Ciso 10 ah, e Artigo 24 da Constituição do Estado, que copia, é assegurada a revisão geral anual. Mas o Fernando Pimentel esqueceu disso. Durante a campanha, deputado João Leite, foi um mar de rosa. Nós vamos equipar, nós vamos qualificar, nós vamos remunerar. Eu já passei esse vídeo na Comissão de Segurança Pública, os jornalistas aqui da casa já viram ele umas 30 vezes. Remunerar adequadamente na campanha. Dois anos. Os senhores têm noção o que, que é dois anos de estrago de parcelamento? Já estou encerrando, viu, presidente? E, e peço desculpa aos meus pares pelo meu desabafo, mas porque é eu que sou cobrado. Trocentos mil e-mails, mensagem WhatsApp, deputado. Agora mesmo atrasou o salário parcelado, atrasou da pensionista, que teve o marido morto no confronto. Aí vem escola dos filhos a faculdade ou a escola vai deixar de cobrar juros porque o governo parcelou não o cheque especial não cartão de crédito não a prestação que você fez de um móvel de um bem de uma roupa os empresários do outro lado não quer saber se o governo parcelou ou deixou de parcelar então há um ano e dez meses os servidores 157 mil servidores que não é só da segurança estão amargando um parcelamento de três vezes. Sabe quando é que será pago o salário integral do mês de setembro a esses 157 mil servidores? Dia 30 de outubro, se não atrasar. E aí eu preciso. Eu fui, fiz uma pesquisa aqui, a doutora Luísa Barreto, faz uma pesquisa aí, aquela pesquisa séria desse período. 19.53% Segundo o IPEA, das perdas inflacionárias desses 157 mil servidores. Pelo menos da segurança, sim. Da segurança eu afirmo, que eu acompanho para e passo cada reajuste, porque eu participei pessoalmente de seis negociações salariais. Está achando que eu não sinto a mesma felicidade, não? Eu participei. Foi eu que bati o martelo com, com Alberto Pinto Coelho e Danilo de Castro nos 101% dos servidores da segurança pública. Para mim foi a melhor coisa do mundo. Dar reajuste é a melhor coisa do mundo. Agora nós temos que buscar simetria. Teve aumento para o servidor do Legislativo. E vocês são o primeiro a cobrar, não. Antes de vocês chegarem aqui, eu estava cobrando aqui do presidente da Assembleia. Falaram, olha, presidente, a palavra final é nossa. Quem manda o projeto são eles, mas quem fala está aprovado, somos nós. Então nós também temos responsabilidade, nós, deputados estaduais. Se nós não aprovarmos. Não tem reajuste. Se o presidente enfiar na gaveta e não pautar, não tem reajuste. Então, eu quero ver a ação civil pública da Defensoria, do lado mais fraco. Do lado mais fraco. Os senhores e as senhoras defendem o lado mais fraco. Meu voto é favorável, presidente. Mas com essa reflexão, os senhores estão buscando uma simetria total. Eu sou defensor dela, mas servidor da Defensoria é uma coisa. Defensor público é outra. São duas coisas distintas. É o que vocês buscaram. Muito obrigado, presidente, e desculpe os meus colegas deputados pelo desabafo. Continua em discussão. Posso discutir, senhor presidente? Com a palavra o deputado João Leite. Não, Mourão. Professor. Senhor presidente e senhores deputados, nós também vamos votar favoráveis, acompanhando o parecer o deputado Isauro Calais, a meu ver, muito bem fundamentado. Parabenizamos o deputado Sargento Rodrigues pela fundamentação que ele ofereceu, mas nós estamos aqui na Comissão de Constituição e Justiça e a proposição está fundamentada realmente no artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal e no artigo 24 da Constituição Estadual. Quanto à observação do deputado Sargento Rodrigues, Dizendo que fará um ofício, naturalmente a minoria vai participar desse ofício, assinando a Defensoria Pública para pleitear a mesma recomposição salarial para cerca de 155 mil servidores, nós sugerimos que este ofício seja feito também ao Ministério Público, que teria com certeza a mesma obrigação, o mesmo dever, e até hoje o Ministério Público nada fez nesse sentido. E ah, é, é mais do que justo. Nós estamos, como eu falei, na Comissão de Constituição e Justiça. Temos que olhar se é constitucional, se é a Constituição da cobertura, tanto a federal quanto a estadual. E, a nosso ver, da cobertura. É preciso lembrar que nós também sempre defendemos os direitos da defensoria pública desde a Constituição Mineira de 1989. Quando eu tive a honra de ser o relator, nós equiparamos os direitos do, do defensor público aos direitos do Ministério Público de modo geral, inclusive na parte administrativa e na parte financeira. Lamentamos que o Ministério Público, na época, tenha ajuizado um ADI, no sentido de tornar inconstitucional aquele dispositivo, porque senão, desde 89, esta pendência já estaria. Resolvida definitivamente na lei máxima de Minas Gerais, que é a Constituição Mineira. Ajuizou e, cons e conseguiu eliminar. Em razão disso, a Defensoria Pública já vem nessa luta desde os idos de 1989, isto é, há praticamente 28 anos. Agora, nós estamos voltando a este projeto. Nós nos lembramos do que está escrito aqui na justificativa da proposição, de que os subsídios dos membros da Defensoria Pública foram revistos, escalonados pela Lei 21.216 de 2014, quando era governador Antônio Anastasia, e eu era o líder de governo do Antônio Anastasia. Foi nesta época que os subsídios foram revistos. Me lembro muito que nós trabalhamos muito e dialogamos. Com a Defensoria Pública nesse sentido. Então, a, nós não vamos penetrar aqui na parte de mérito, mas nós já estamos enxergando que se trata realmente de uma recomposição salarial desde os idos de 2014. Que o atual governo Fernando Pimentel não fez absolutamente nada até agora, daí o prejuízo da categoria. Então, nós estamos enxergando essa questão. E. Embora não seja atribuição desta Comissão do Conselho de Justiça, mas sim das comissões de mérito, nós gostaríamos de fazer esta consideração. Enxergamos justiça na proposição que o último escalonamento foi feito pela Lei 21.216, de 2014, governo Antônio Anastasia. Olha, nós gostaríamos de também, em consideração às palavras do, do deputado Sargento Rodrigues, como eu já disse, muito bem fundamentadas, porque ele é um estudioso e tem conhecimento do que está falando. Mas, deputado Sargento Rodrigues, eu gostaria aqui de lembrar o que lembrou o nosso amigo, companheiro, deputado João Leite, que está em Eclesiastes 7. Não é isso, deputado João Leite? Nós não podemos ser, querer ser, deputado Isauro Calais, demasiadamente sábios não é isso nem, deputado, justo. nem demasiadamente justos que senão nós iremos é, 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 senão, senão senão nós iremos destruir nós encontraremos a autodestruição destruir você destruirá a ti mesmo se quiser ser demasiadamente justo ou demasiadamente sábio então, eu acho, eu entendo também dessa forma e essa lição bíblica nos convence cada vez mais. Mas nós também gostaríamos de dizer o que, está, o que está muito claro para nós. A Defensoria não tem autonomia orçamentária como o Ministério Público e o Tribunal de Justiça têm. O Ministério Público tem 2% na lei de responsabilidade fiscal. O Tribunal de Justiça tem 6% na mesma lei. O orçamento do Ministério Público é de 2 bilhões de reais. O orçamento do Tribunal de Justiça é de 4,5 bilhões de reais. A Defensoria Pública é de 400 mil. 400 milhões. O Tribunal de Justiça e o Ministério Público estão no teto. Não enviaram por isso nenhum projeto, que tenha essa autonomia. Não tem a Defensoria Pública, não tem. Nós teríamos, então, que, numa situação dessa, considerar aquilo, voltar a lembrar aquele dispositivo que nós, presidente Leonílio bolsas colocamos em 1989 na Constituição Mineira e estaria resolvida essa pendência desde aquela época. Mas o próprio Ministério Público foi o contrário. O contrário ajuizou a ADI, conseguiu eliminar e a pendência continuou a vida toda. Gostaria de fazer essas considerações e dizer que a nossa posição não só é favorável pelos fundamentos jurídicos da Constituição Federal e da Constituição Mineira, mas também pela justiça do trabalho, justiça que nós estamos fazendo ao trabalho desenvolvido pela Defensoria Pública em Minas Gerais, ao longo de muitos e muitos anos. Deputado João Leite, eu já fui defensor da algumas vezes. Na comarca de Governador Varadaz, onde atuei por 20 anos, e na época já a Defensoria Pública já se implantava. E eu sei muito bem o valor social do trabalho da Defensoria Pública para as pessoas carentes, de modo geral, que não têm condições de patrocinar um advogado. E a Defensoria Pública vai em socorro aos direitos das pessoas que não têm recursos. Por isso, mais uma vez, nosso voto é favorável. Para discutir, Sr. Presidente. Com a palavra, o deputado João Leite. Muito obrigado, a... senhor Presidente. Quero agradecê-lo. Eu não tenho voto na comissão. É... Quem tem voto é o Mourão e o deputado Sargento Rodrigues representam o nosso bloco e estou muito feliz pela posição do deputado Sargento Rodrigues, favorável, e, e queria parabenizar o deputado Isauro pela... pelo parecer. E também o deputado Sargento Rodrigues, né, que fez aqui uma, uma defesa. E imagino que os defensores, as defensoras, nossa querida defensora geral, que tem todo o nosso apoio, reconhecimento, é, liderando as nossas defensoras, os nossos defensores que cumprem um papel fundamental no Estado de Direito. É, eu, pela primeira vez, tive contato em 97, presidindo a CPI Carcerária. E pude ver a necessidade do defensor. Onde tínhamos defensor, tínhamos atendimento até para aquele interno, aquele preso que não tinha nenhum atendimento jurídico. Tínhamos praticamente 80% dos presos no Estado sem atendimento de advogados. E onde tínhamos a defensoria, tínhamos atendimento. Os defensores, eles tendiam o atendimento para as pessoas pobres e também para os presos pobres. E para suas famílias. Então, tem um papel na democracia fundamental a Defensoria, merece todas as nossas homenagens, como o Mourão é, ressaltou bem, e creio que toda essa comissão, conversei com o deputado Roberto Andrade também, totalmente favorável. Nós queremos render as nossas homenagens à Defensoria, e o deputado Sargento Rodrigues, né, num dos. dos das lembranças que ele faz do peso e contrapeso, se tem algo que nós precisamos, é dar poder, dar força à defensoria, porque é ela que vai cumprir esse papel fundamental no Estado de Minas Gerais. Especialmente nesse momento, bem lembrado pelo deputado Sargento Rodrigues, não é? É, os servidores públicos do Estado hoje, ontem mesmo fizemos uma visita à sexta companhia da Polícia Militar, queria provocar. Os defensores, as defensoras, a fazer uma visita à Sexta Companhia, para ver a situação dos nossos policiais. E o desvio de função de policiais. Vimos três sargentos e dois cabos assentando tijolos. Falta policial na rua, e os nossos sargentos, os nossos cabos, estão trabalhando de auxiliar, de pedreiro, na Sexta Companhia, na Rua Carijós entre Paraná e Guarani no centro da cidade, uma recepção lotada de pessoas que foram assaltados no centro de Belo Horizonte e os policiais trabalhando, assentando e fazendo reboco na sexta companhia. O deputado Sargento Rodrigues lembrou bem: isso é inaceitável o que está acontecendo no Estado de Minas Gerais. Nós contamos com a defensoria, porque se não tivermos sargentos e cabos nas ruas nós não teremos segurança para a nossa população. Artigo 3 da Declaração Universal de Direitos Humanos, tão cara para as nossas defensoras e nossos defensores. Minhas homenagens à doutora Cristiane, que cumpre um papel histórico à frente da Defensoria Pública, as nossas defensoras, os nossos defensores do Estado de Minas Gerais. eu fico feliz do meu bloco, dos meus líderes aqui, Sargento Rodrigues e Mourão estarem votando favoravelmente, não aos defensores e às defensoras, mas ao povo carente de Minas Gerais e ao servidor público do Estado, da segurança que depende muito da defensoria pública neste momento. Muito obrigado, presidente. Continua em discussão. Em votação, senhores deputados que aprovem parecer parecer permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem senhor presidente. A palavra é do deputado... Isauro Calais. Senhor presidente, é, primeiro, primeiro eu gostaria de agradecer à Vossa Excelência, é, deputado é. Milhão de Bolsas, por ter participado, obviamente, desse acordo com os deputados João Leite, deputado Mourão, deputado Sargento Rodrigues e, obviamente, com os companheiros aqui da da CCJ Roberto Andrade e Eli Tarquin para que pudesse estar aqui na pauta, em que pese que a oposição está em obstrução e um direito regimental, mas por ser um projeto da defensoria pública a oposição e obviamente Vossa Excelência pautou para hoje. E eu agradeço, Sargento Rodrigues. Agradeço Vossa Excelência, deputado Mourão, deputado João Leite, eh, o deputado Luiz, Luiz Humberto, os deputados que acordaram de colocar hoje o, o projeto da Defensoria Pública para que pudesse ser eh, discutido e votado. Eh, agradeço as palavras do deputado Mourão, eh, quando ele disse que na Constituição Estadual. E nós estávamos aqui, deputado Mourão, vendo a atuação, a, vendo a atuação de Vossa Excelência, o deputado João Leite, de todos os deputados que compõem a, a Assembleia naquele momento, o deputado Elitar Tarquini, de que a Defensoria Pública precisava realmente ter é, é, uma não só uma autonomia financeira, é, administrativa, mas que precisava ter a mesma importância que fosse dada à defensoria pública a mesma importância que se dá ao ministério público, que se dá ao, ao Tribunal de Justiça, ao Poder Judiciário. E lá, na, lá, vossa excelência colocou uma emenda que garantia a equiparação do defensor público ao, ao ministério público, mas infelizmente questionaram a constitucionalidade. E hoje, é, o que a defensoria faz, Sargento Rodrigues? A defensoria pública, vossa excelência disse que a defensoria deveria estar é, é, apresentando uma ação civil pública, juizando uma ação contra o Estado, a Defensoria tem ação, várias ações contra o Estado. Lá no Isidoro, a Defensoria está movendo ação contra o Estado. No sistema prisional, medicamentos, a Defensoria está sempre do lado do cidadão carente, ela nunca deixou. Mesmo que não tenha a, a equiparação, mesmo que não tenha a importância do, do Tribunal de Justiça e do Ministério Público, veja só. O Ministério Público tem 2% de orçamento, mais de 2 bilhões. O, o, o Tribunal de Justiça, 6% é, por cento de orçamento. E a Defensoria tem 400 milhões. O, Tribunal, a, o, o Ministério Público tem mil promotores de justiça. Nós temos 650 é, é, defensores públicos. E, e, a, e a emenda constitucional 80, ela determina, e tem a, a lei, a emenda da, da Constituição Mineira também determina, deputado Mourão, que até 2022. Temos que ter defensores em todas as comarcas. E aí nós temos hoje, é, de 296 comarcas, nós temos apenas 112 comarcas com defensores. Então nós estamos distantes, sim, o cidadão carente está muito distante do que deveria estar. E aí, quando, de, de, da, da representatividade, da representatividade, o, o cidadão... O cidadão carente precisa e deve ter uma defensoria pública aparelhada, deve ter uma, uma defensoria pública organizada. E aí, quando a Defensora Pública geral e diga de passagem, fazendo um belo trabalho, buscando entendimento com esta casa, fazendo um trabalho político nesta casa, é, participei desde o momento que cheguei nessa casa, é, de todas de todos os avanços da Defensoria Pública, junto com a Defensoria Pública, mas não teve um que não tivesse o apoio de todos os deputados, de todos os membros dessa, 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 dessa é, é, comissão. Então, eu quero dizer uma coisa, quando ela encaminha uma recomposição, é, professor Elitarquim, uma recomposição inflacionária, e aí quando diz, a Defensoria Pública ganha X, é, só que, quando o teto lá em Brasília altera, Deputado Tadeuzinho, quando altera o teto, o Ministério Público recebe o um aumento, o Tribunal de Justiça, os juízes, os embargadores recebem um aumento, nós, deputados, vamos receber um aumento, mas os defensores públicos não vão receber o um aumento, porque eles não estão vinculados ao teto do, do, do Supremo Tribunal Federal. Então, nós queremos sim, nós queremos uma defensoria pública com orçamento que nós não temos, com condição de ter um percentual. É, do, da receita corrente Líquida do Estado, Sargento Rodrigues, para que ela puder, para que ela possa fazer é, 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 colocar defensor público em todas as comarcas, para que ela possa aparelhar a defensoria pública, para que ela possa garantir, deputado Roberto Andrade, o direito do cidadão carente. E aí, deputado Sargento Rodrigues, deputado Sargento Rodrigues, audiência de custódia. 80% do cidadão que é levado à audiência de custódia é assistido por um defensor público. E mesmo sem a defensoria ter a estrutura necessária para estar atendendo é, processos criminais nas varas de família, nas varas cívicas, é quase 70, 80%. Então, olha a importância da defensoria pública, olha a importância que o, o defensor tem para garantir o acesso do cidadão carente à justiça, que ele possa ser assistido com competentes, com, competentes defensores, competentes defensoras. Então, nós precisamos sim estar valorizando a nossa. É, é, instituição que ela é importante para Minas Gerais. E eu não tenho dúvida, é, as conquistas é, que nós tivemos, nós tivemos neste governo, nós tivemos no governo Pimentel muitas conquistas. O primeiro projeto de iniciativa para cá foi acordado com o governo, a, o projeto. É, que tramitou e já aprovado, que diz respeito à Defensoria Pública, Elitárquia. Se tiver que mandar um defensor, não tinha nem como pagar uma diária para um defensor assistir um preso numa outra comarca, assistir um cidadão numa outra comarca. Também foi aprovado aqui. A área-meio, que já passou por essa comissão, também uma conquista que teve a, a, a importância da Defensoria Pública em geral, junto com o governo é, é, de Minas Gerais. Então, enfim, nós tivemos conquista nos últimos anos, em conquistas importantes, mas precisamos avançar. Tivemos conquista no governo passado, então temos muita conquista nesse governo, mas precisamos avançar. Avançar para que a gente possa, de fato, ter uma defensoria, uma defensoria com o um orçamento próprio, uma defensoria que tenha defensores nas 296 comarcas, aí sim nós vamos chegar aqui e falar o seguinte. A Defensoria Pública está igual ao Ministério Público, a Defensoria Pública está igual ao Tribunal de Justiça, Poder Judiciário, e a Defensoria Pública garante o acesso de todos os cidadãos. Mas, infelizmente, nós estamos longe de dois terços das comarcas de Minas Gerais, porque nós não temos condição de estar, mandar um defensor para as comarcas ainda desassistidas. Então, professor Moron, fico muito feliz pelo entendimento dessa comissão. É, em aprovar, em ajudar e saber que a Defensoria Pública, como disse o sargento Rodrigues, deve ser equiparada ao Ministério Público, sim, mas em todos os aspectos, inclusive orçamentário, que seria fundamental para que a Defensoria Pública possa, de fato, estar assistindo o cidadão carente em Minas Gerais. Fim da votação. E todos os deputados usaram da palavra. Aliás, com a exceção do nosso vice-presidente, doutor Elitarquine, deputado Elitarquine, também Deputado Roberto Andrade, mas cabe aqui algumas considerações, porque nós colocamos em pauta esse projeto fruto de um acordo, já que estamos vivendo uma obstrução, como disse aqui regimental. Mas eu gostaria, mas eu gostaria muito bem lembrado para a defensoria, nós a oposição deixamos de obstruir por causa do projeto de vocês. Da Sim, eu mas falei. nós gostaríamos aqui de dizer que em há muitos anos nessa casa, desde o meu primeiro mandato em 94, que nós todos aqui, Bonifácio Mourão, João Leite, que estavam aqui, sempre trabalharam e depois também sargento Rodrigues em outros mandatos, o doutor Eli, deputado Eli Tarquini, todos trabalharam para que o status da Defensoria Pública realmente crescesse, adquirisse as dimensões Necessárias ao seu bom funcionamento. E eu me lembro que até uma vez usei da tribuna para dizer que era uma mostra do quanto que a nossa sociedade é uma sociedade acusadora, porque o Ministério Público detinha o um status e a defensoria, que era aquela que defendia, tinha um status bem menor. Mas nós temos que considerar aqui, quanto a essas colocações de orçamento, de que nós vivemos tempos bicudos, tempos de guerra, e não é no, no Estado de Minas Gerais. Nós vivemos uma questão econômica grave em todos os estados brasileiros, municípios sem recursos e também a União. E nós vivemos um estado de guerra. Aqui o número de pessoas estão sendo mortas a cada dia é a deterioração que nós estamos vivendo da sociedade, ela nos impõe uma responsabilidade. Não é tão simples dizer aqui. Eu disse à procuradora geral da defensora geral do Estado, quando a votação e do encaminhamento do seu primeiro projeto a esta casa, que tivesse muito cuidado com o número de, é, de defensores de concursos públicos a serem criados. Porque hoje aqui, é, deputado Isau Calais, Vossa Excelência faz é, a menção de que 2 bilhões, como o deputado Bonifácio Mourão, do Ministério Público, e a Defensoria com apenas 400, mas as estruturas são diferentes, não dá para se comparar também. Quando elas cresceram, ela cresceu nós vivíamos outra dimensão econômica. E hoje nós estamos vivendo uma situação que não permite que nós façamos essas comparações de uma maneira tão simples, porque cabe a nós, como, os, como parlamentares, estarmos aqui sabendo da situação real do Estado. E se fosse, eu acho até que os, isso é uma opinião pessoal, que aqueles poderes ligados às carreiras jurídicas eles adquiriram status dentro do, da Constituição da República, até em outros países também, que outros segmentos da sociedade não adquiriram, porque senão nós estaríamos aqui vivenciando a, a secretaria, o, vamos dizer, o médico-geral do Estado, ou o professor-geral do Estado, enviando projetos de lei sobre para tratar da saúde pública. Para tratar da educação pública. Então, nós aqui, nós vivenciamos a nossa Constituição foram dados às carreiras jurídicas um status que nenhum outro segmento da sociedade tem. Mas aí que está a responsabilidade de cada um, porque o Ministério Público, por exemplo, ele está no seu limite, no seu limite prudencial no orçamento. Haja visto que até... Teve que enviar a essa casa uma mudança na sua forma de contratação, porque sabia que se não fizesse essa mudança, não teria condições de arcar nos limites constitucionais do orçamento. Então, portanto, nós estamos vivendo hoje um momento grave e as pessoas, nós principalmente do parlamento, temos que estar. É, conscientes dessa realidade que nos impõe. Então, aqui, é, cada um faz realmente a defesa do, do, dos segmentos que representam, faz a defesa também algum de forma geral de, de, da, da percepção que tem do funcionamento do poder público, mas nos impõe aqui é, a presidência dessa comissão faz com que nós peçamos a todos que façam essa reflexão. Passamos à terceira fase da ordem do dia, compreendendo a discussão e votação de proposições da comissão, pela ordem, presidente. Sobre a mesa, requerimentos formulados pelos relatores do projeto de lei número 4524/4654 aos respectivos autores, para que os projetos sejam instruídos com a documentação necessária à sua tramitação. Em votação os requerimentos, cada um por sua vez. Senhores deputados que o aprovam, permaneçam como se encontram, aprovados. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Querib o senhor Presidente, requerimento assinado pelos deputados Sargento Rodrigues, Bonifácio Morão e João Leite. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência dos seja sejam encaminhados de providência à Defensoria Pública de Minas Gerais, na pessoa de sua Defensora Pública Geral, para que seja analisada a viabilidade de ajuizamento de ação civil pública em favor, especialmente dos mais de 157 mil servidores públicos estaduais que estão com salários atrasados há mais de um ano e também para garantir a concessão da data base constitucionalmente garantida a tais servidores com base no artigo 37, inciso 10 da Constituição Federal, artigo 24 da Constituição Estadual e o artigo 7º da Lei Estadual, número 19.973, de, de 2011, considerando ainda que, segundo o IPEA, a perda salarial foi no percentual de 20,66%. Requer ainda que pedido de providência de igual teor seja encaminhado ao Ministério Público Estadual. Este é o requerimento, senhor presidente. A presidência recebe o requerimento e o colocaria, colocará em apreciação em reunião posterior. Indago, os senhores deputados se ainda alguma matéria será apreciada nesta, a ser apresentada na terceira fase. Não havendo e cumprida a felicidade desta reunião, a presidência agradece a presença dos senhores parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e, aliás, a próxima reunião extraordinária de hoje e encerra os trabalhos. Obrigado.